Bom, pessoal, para a gente fazer o nosso recheio de abacaxi, nós vamos precisar do doce de abacaxi da polpa. Eu já ensinei vocês fazerem este doce aqui no canal. Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Então, nós vamos colocar aqui na panela. Aí nós vamos precisar de um envelope de coco ralado, três xícaras de leite, lembrando que a minha xícara de leite tem 200 ml. Vamos precisar de uma caixinha de leite condensado. E 3 colheres de amido de milho. Agora é só misturar bem, tá? Vai mexer até dissolver todo o amido de milho. Nós vamos levar essa mistura no fogo e vamos mexer sem parar até que essa mistura vire um creme, que ele engrosse. Vamos lá então. Bom, pessoal, já coloquei no fogo alto e agora nós vamos mexer sem parar, que é para não grudar no fundo, até engrossar e virar um creme bem homogêneo, tá? Bom, pessoal, o ponto do nosso creme é esse daqui, ó, quando ele começa a desgrudar da panela, tá? Agora nós vamos deixar dar uma esfriada e vamos colocar uma caixinha de creme de leite aqui. Bom, pessoal, depois que o nosso doce, nosso recheio já esfriou um pouco, nós vamos vir com uma caixinha de creme de leite com soro e tudo. E vamos misturar, tá? Que é para deixar esse recheio bem cremoso. Bom, pessoal, eu tenho um bolo já aqui que eu assei e que eu vou colocar essa cobertura para vocês verem como é que fica a consistência dela. Colocar aqui mais pra cá pra vocês verem, olha. Olha a consistência disso, gente. Olha que maravilha. Pode rechear também o bolo no meio, tá? Mas o meu bolo saiu meio fininho, então eu tô usando de cobertura. Mas esse recheio vocês podem usar em pavê, em torta, em mousse. Pode fazer bolo no pote. Pode servir de cobertura quanto recheio, tá?